Que imagem impressionante. Câmeras de segurança registraram o momento em que um carro é arrastado por um trem aqui em Curitiba no último sábado. Foi pela manhã, no bairro Boa Vista. O carro teria apresentado problemas. A motorista estava sozinha no veículo e não se feriu. Um susto e tanto.